Olha, eu, eu acho que o modelo de financiamento de campanhas é, deve ser basicamente público, acho que é o modelo mais justo. É, agora, eu acredito também que a, a participação é, de cidadãos que estejam interessados em colaborar com um com limite, é, como já existe inclusive, eu acho que é, é salutar também.